Eu vinha voltando pra casa quando encontrei uma coisa jogada no chão. Parecia um monte de trapos, um bicho sujando a visão. Mas alguma coisa se mexia e um sussurro me pedia um pouco de atenção. Vida é uma jogada, cartada de nada e lança bicho humano. Uma garrafa de cana mostrava que as bolas era pra beber. Pra esquecer de sua miséria, da praga e da fome, o que se há de fazer? Fome te ensina a viver. Bicho humano, a
André chamou um batera?